Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita Isso é injusto! Melhor! Aumenta o salário da Verônica! Pra você não andar na boca de tanta gente! Na segunda-feira, essa mocinha vai ter uma conversa comigo. Uma conversa que não esquecerá nunca mais. Oh, viu só, mãezinha? Eu convenci o papai a aumentar o salário da Verônica. Agora sim ela vai ficar feliz e não vai chorar. Estou tão animada com meu novo trabalho. Ai, Verônica, não queria estragar os seus sonhos, mas... Mas o quê? Por Deus, Fabiana, qual a necessidade de amedrontá-la? Ai, tem que prevenir minha prima, porque ela vai entrar mesmo numa jaula de um leão. Do que está falando, Fabiana? Do temperamento doido do senhor Luciano. Não seja exagerada. Já falamos sobre isso. Vai negar que a nós duas, muitas vezes, ele já botou uma corda no pescoço? Bem, isso aconteceu em circunstâncias especiais. Quais foram essas circunstâncias especiais? Quando apoiamos a Dulce. Ou quando somos cúmplices das travessuras dela. Mas quando a Dulce Maria e nós nos portamos bem, ele é um modelo de cortesia, doçura e boa educação. Quando ele começou a ditar, ai, me impressionou vê-lo tão sério. Mas depois... Depois o que achou? Achei um cavalheiro, atencioso e educado. Além de muito bonito. Não acha que ele é muito, muito lindo? Não acha? Não acha que é lindo o meu novo chefe? É que nossa condição de noviças nos proíbe de responder essa pergunta. Não é, Fabiana? Pode proibir a você, não a mim. Sem a menor vergonha e em paz com minha consciência, o viúvo jovem está com tudo! Eu também acho. Mas... Que pena. Que pena? Um homem como ele deve ter muitas mulheres. O pai da Dulce Maria tem noiva. E pretende casar quando ela voltar de viagem. E ela é bonita? É uma antipática. E da filhinha do senhor Luciano ela não gosta nadinha. Ai, mas ela é uma menina ótima e muito simpática.
Ela é um anjo. Tão doce e carinhosa. E tão guerreira. Porque em matéria de travessuras, ela é das boas. Eu gostaria de ser amiga dele. Ah, isso é bem difícil, porque Dulce Maria fica muito ciumenta quando ela vê perto do pai mulheres bonitas. Ai, por favor, Fabiana. Como se o senhor Luciano fosse capaz de se interessar por alguma de nós. Fazer o bem, para depois ser pago dessa maneira. Mas na segunda, essa moça insatisfeita vai saber quem é Luciano Larios. Luciano, calma. Dulce Maria está pensando que você vai dar um aumento para Verônica. Por favor, disfarça na frente dela. Seu café, doutor. Já sei que é o meu café. Não preciso que você me explique. O café não faz bem para os nervos. Há coisas piores para os nervos. A ingratidão, por exemplo. Com açúcar ou adoçante, senhor? Açúcar. Eu não tenho problemas de peso. Eu tenho problemas. De muito peso. De muito peso? Ou de pouca grana, papai? Bonequinha! Por que você paga tão pouquinho salário para Verônica? Olha só o que eu tenho que ouvir. Eu acho que é só um mal-entendido. Um mal-entendido. Que na segunda eu vou resolver. Que você vai resolver com uma subida de salário. Você já disse isso antes. E não se meta nas conversas dos adultos. Ai, mas Luciano, isso era a educação tirânica dos nossos antepassados. Mas muito antepassados. Dê asas a essa menina. Agora as crianças têm o mesmo direito de se expressar que os adultos. Dê asas você também. Um pouquinho mais e eu saio voando. Voando você vai é pra sua cama. Você quer rir. Eu sei que você quer rir, papito. Assim é muito melhor. Bom, Dulce Maria, já está na hora de ir dormir. Se despeça do nosso convidado. Adeus, senhor Cocoa. Estou muito encantado em conhecer você. E não me diga adeus, porque vamos nos ver logo, logo. É claro, se você quiser. Sim, Pirilim, boa noite. Boa noite. Boa noite e lindos sonhos, baixinha. Vou te levar. Boa noite, papai. É verdade que agora a Verônica vai ganhar uma montanha de dinheiro, titia. Espero que essa moça e o seu pai se entendam numa boa. Tia, posso te falar uma coisa? Sabe esse moço que veio, o Noel Cocoa? Gamboa. Isso. Toda hora ele te olhava e com uns olhinhos... Ele gostou de você. Você acha que o internato é mais conveniente para uma criança tão pequena? A Angélica não está mais aqui para cuidar da filha. E eu fico na empresa a maior parte do dia. A mãe não está, tudo bem, mas Stefania está. E como eu pude ver, as duas se gostam e se entendem. É verdade. Stefania substituiu o insubstituível. Mas se a Dulce morasse aqui em casa... Precisaria de atenção permanente. Eu não posso escravizar a...